consigo passar. Mato dois pecados aqui, mato dois pecados. Nossa, que porra! Meu Deus do céu, cara. Não, ninguém tá fazendo isso. Eu tomei a garrafa, cara. Tá. Puxa vida, cara. Tá vendo ficar tão puto aqui pra falar mais dinheiro. Eu tô falando que eu vou puxar muito se eu tomei a garrafa, meu camaradinho. Tá bom, tá bom. Vou botar e matar aí. Vou ficar morrendo. Tem Dara, quem que já morreu, vamos sair de Dara. Pegaram mais duas aqui dentro, já. Tem pouco. Você pegou o corpo. Tá matando o corpo. Tá todo doizinho, morri duas. Vira lá, Majestic, Majestic, Majestic. Majestic, Majestic. Vem, vem rápido aqui, Dara. Tá, vem rápido aqui, Dara. Quem que entrou e saiu aí, Guilherme? Tem cara ruim na rocha por aí, ô Valeu. Ah, eu tenho que mexer o pulo. Ah, você pega a Arcaúlia, pega a Arcaúlia. Arcaúlia? Tem dois energia fora. Eu tenho energia. Dobre, pega a Dobre. Dobre, Dobre, Dobre. Vem, não, outro. É só nós cortarmos o dano de carro. Vai, pronto. Fugalão? Sobe dessa aqui na escada, Maria. Sobe dessa escada, Maria. Quem que matou ali? Agora.